Foi um. Foi. Eu não? Salve aí, Fred. Salve aí, hein, Fred. Aqui, ó, tem um aqui, ó. Tem um aqui, ó. Passa correndo e empurra a bomba pro lado de cá. Só joga ela pra mim. Você tá aqui, ó. Isso. Fica verde? Fica seguro, é, perto fica seguro. É verde. Só vou recuar. Pra Ô, mano, é porque eu tava pegando uma farola de trás, mano.
Você tava no meio, mano. Põe a mão aí, viu? Ô, põe a mão aí! Vem dois aqui.